que nós vamos fazer hoje? Sim. Então vamos montar a árvore de Natal. Árvore. E por que tá todo mundo de máscara hoje? Corona. Corona. Esse ano aqui tá complicado, né? Não deu pra gente montar a árvore antes, porque aconteceu vários imprevistos, né? Inclusive tá todo mundo de máscara, porque a Aninha tá com... acabou pegando Covid. Então, até quarta-feira ela vai ter que estar aí de quarentena. Hoje é domingo. Só faltam mais 3 dias aí, né? E a gente vai... vamos tentar montar a árvore. Meio atrasado, mas vamos montar. Vamos ver se vai dar certo aqui, né? Esse ano a gente não ia nem montar essa árvore aqui, né? E aí, ficou pronto? Tá bonita a árvore? Vamos apagar você pra ver como ficou. E aí, ficou bonito? Vai! Ficou bonito lá, né? É grande a árvore, não cabe lá. Sim. E aí, mas por que que montou a árvore? Ficou bonita a árvore? Então tá bom, né? Tá um pouco atrasado, mas tá bom, né? Ficou bonito, né? Aí vamos todo mundo sarar logo, né? Porque ó, tá todo mundo de máscara. Eita aí! E vamos ver se ano que vem a gente vai estar melhor, né? Manda Feliz Natal pra todo mundo. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal!